Oi, gente! Hoje começou a campanha nacional de multivacinação, 18 tipos de vacinas contra várias doenças, até dia 29 de outubro nos postos de saúde, tá bom? E vem aí uma parceria inédita, Grupo ND e Governo dos Açores em Portugal estão estreitando relações. No portal se descobre o que tá por vir. Pra acessar, o Teatro do SIC reabriu, daqui a pouquinho, 8h30, tem espetáculo de dança, dá pra assistir online, tá? ND+ pros detalhes, bom fim de semana!